Atenção, esta é uma obra de ficção. Qualquer semelhança com nomes, pessoas, fatos ou situações da vida real terá sido mera coincidência. Contos Sinistros, Volume 1. Aniversário Sangrento. Os dentes enormes e afiados rasgavam o pescoço do viajante que tirava umas fotos por ali na floresta. Ele queria aproveitar o visual da montanha e não viu quando a criatura o encurralou com um ataque tão violento que não sobrou nem corpo para contar a história. 7 de setembro. Catarina queria aproveitar o feriado e comemorar o seu aniversário com as amigas em um camping naquele ano. Ela nunca havia acampado antes e estava ansiosa para viver uma experiência desse tipo. O camping ficava em uma reserva biológica e era preciso autorização para entrar lá, pois o local era dentro da floresta. Catarina convidou outras duas amigas, Cláudia e Alana, que logo toparam a aventura. Já no carro, as três conversam e colocam uma fita cassete para tocar. A paisagem vai ficando cada vez mais deslumbrante conforme elas se aproximam do local. A vista do camping era um espetáculo à parte, com todas aquelas montanhas e variações de tons de verde. Tô sentindo que esse aniversário vai ser inesquecível, diz Catarina, animada, colocando uma das mãos para fora da janela, enquanto segura o volante. Finalmente, as três chegam no posto da guarda florestal, que ficava logo ao pé da trilha, e apresentam a autorização para a entrada no camping Serra das Cabras. O guarda aponta o estacionamento que ficava a poucos metros dali e informa que a trilha até o acampamento não levava mais do que alguns minutos. Já subindo a trilha com as mochilas e barracas nas costas, Cláudia explica que o camping levava aquele nome por causa da quantidade de bodes e cabras que havia naquele lugar muitos anos atrás. Eram praticamente pragas, minha avó que dizia. Elas chegam no camping e o lugar é incrível. Área verde aberta, totalmente cercada por montanhas, e ainda havia um pequeno lago perto da casa principal. Toda a área dos campistas era ao redor dessa casa, onde ficavam os donos, a recepção e os funcionários. Aquela época do ano não era alta estação, então não havia muitos turistas ou bagunça, apenas famílias e alguns poucos jovens. Seguindo em direção à casa, elas passam por um aviso que diz: recomendamos que permaneçam no perímetro do camping após as 18 horas, para sua própria segurança. Não nos responsabilizamos por qualquer prejuízo material ou físico. As três chegam na recepção e são atendidas por Dona Elzira, uma senhora mais velha que, pela foto atrás na parede, Catarina julgou ser a dona do lugar. Sejam bem-vindas, meninas! Elas fazem check-in e Dona Elzira passa todas as instruções do camping, entregando alguns encartes. Quando elas já estavam voltando para a área externa, Dona Elzira alerta: garotas, evitem andar por aí sozinhas, ainda mais depois das 18 horas. É perigoso e vocês não conhecem a mata. Tem criaturas lá fora querendo devorar vocês. Elas se olham assustadas. Aquele aviso arrepiou até o final da espinha. Lá fora, as meninas organizam as coisas e tiram fotos. Elas trouxeram somente uma barraca, mas era grande o suficiente para caber as três confortavelmente lá dentro. Havia tanta coisa para fazer no campo e tantas pessoas legais para conhecer que a hora voou e Catarina, Alana e Cláudia nem viram o tempo passando. Já era noite e o bar começou a funcionar. O ambiente era muito agradável, com varais de luzes amarelas e o cenário das montanhas adiante banhado pela luz da lua. O barman se aproxima das meninas, trazendo drinks coloridos para cada uma delas. Cortesia da casa, em comemoração à aniversariante do dia, ele disse, cumprimentando as garotas. Elas brindam e o DJ começa a tocar um som perfeito para o lugar. A sensação de imersão daquele camping era simplesmente incrível. A noite passa e tudo fica ainda mais animado. As três já estão entrosadas com outros campistas e todos estão bebendo. Cláudia troca uns beijos com um garoto, enquanto Alana e Catarina fofocam sobre os dois. Elas comentam sobre a touca verde cafona que ele usava e Alana propõe mais um shot de tequila. Vamos beber? A gente tem que comemorar direito esse aniversário. Elas viram num só gole e continuam conversando. Logo em seguida, Cláudia se aproxima e vai logo dizendo: meninas, eu vou dar uma volta com o Igor. As três se olham e riem empolgadas. Cláudia volta correndo ao encontro do rapaz e eles partem em direção a uma trilha, aos beijos. As outras duas continuam bebendo no bar. O dia amanheceu. Dentro da barraca, Catarina acorda muito tonta. Ela levantou o corpo rápido demais, mas a gravidade a jogou de volta para o chão. Que dor de cabeça, ela disse quase sem voz. Catarina olha em volta e só vê a Lana, que dormia ao seu lado. Cláudia não havia voltado para a barraca.
Sem acordar a amiga, Catarina sai da barraca e procura em volta, mas a cerração baixa dificultava sua visão e ela não fazia ideia de onde Cláudia estava. Ela fica preocupada, então volta para a barraca e acorda a Lana. Amiga, amiga, acorda! A Cláudia não voltou ontem à noite! A Lana pisca os olhos e aos poucos começa a raciocinar sobre o que está acontecendo. Ela olha em volta, dentro da barraca, e confirma que Cláudia realmente não está ali. Nesse momento, elas vestem os casacos e saem à procura da amiga. Qual foi a última vez que você a viu? Catarina perguntou. Ontem, quando ela pegou a trilha com o menino, o Igor, eu acho. A Lana responde tentando se lembrar do nome do rapaz e dá mais alguns detalhes que possam ajudar. Elas seguem também em direção à trilha e começam a chamar pela amiga, nenhum sinal de Cláudia. Até que elas ouvem barulhos de pegadas na floresta, como se alguém ou algum animal quebrasse galhos caídos no chão. Elas param e ficam em silêncio. De repente, as meninas ouvem um rosnado estranho e correm sem nem pensar no que poderia ser. É nesse momento que a Lana encontra a touca verde que Igor usava na noite passada. Amiga, olha! É do Igor! A Cláudia deve estar perto! Elas param de correr por um momento, ofegantes, e estão morrendo de medo. Ao mesmo tempo, precisam de coragem para continuar procurando a amiga, pois ela poderia estar em perigo. Então, o inesperado acontece. Gotas de sangue caem na testa de Catarina, se espalhando pelo seu rosto. Quando elas olham para cima, veem Igor pendurado de cabeça para baixo em uma árvore, todo aberto. Suas vísceras estão expostas, o rosto deformado e há marcas de mordida por todo o corpo. As meninas gritam e correm. Ao chegarem mais à frente, elas encontram uma árvore caída e se escondem atrás do tronco. Preciso respirar um pouco, disse Catarina, procurando ar. A Lana fala quase chorando. O que aconteceu com aquele garoto? Por que ele está no alto de uma árvore, provavelmente morto? Catarina não faz ideia do que responder. Ela só treme de nervoso, até que observa algo um pouco mais distante que chama sua atenção. Parecia a ponta de um tênis no meio do mato. Catarina se levanta com cuidado e espia se a criatura está por perto. Silêncio total, não havia mais nenhum som na floresta. Então, ela se enche de coragem e vai até o tênis, rezando baixinho para não ser Cláudia. A Lana não quer ficar sozinha de jeito nenhum e logo vai atrás da amiga. Poucos metros depois, elas se deparam com uma cena que jamais se esqueceriam. O corpo estava numa situação muito parecida com a de Igor, completamente estraçalhado, irreconhecível. Mas Catarina e a Lana sabiam que era Cláudia. Elas seguram o grito e o choro, e nesse instante ouvem as pegadas se aproximando novamente. As duas voltam para o tronco caído e entram nele para se esconderem. De lá, elas conseguem observar a criatura se aproximando do corpo de Cláudia. Elas tapam a boca segurando o grito e veem tudo de olhos arregalados. A coisa andava sobre quatro patas, tinha uma cabeça alongada que lembrava um bode e ainda possuía chifres. Os dentes pendiam para fora da boca de tão grandes, e os olhos, também enormes, eram amarelos. Quando o bicho abriu a boca, fazendo menção de atacar o corpo de Cláudia, Catarina deu um grito. A Lana tentou abafar, mas não foi suficiente. O barulho chamou a atenção da criatura, que por sua vez deu um pulo de onde estava, alcançando logo o tronco caído. Apenas Catarina conseguiu sair correndo pela outra ponta do tronco. A Lana foi arrastada pelas pernas e Catarina só ouviu os rugidos e gritos da amiga enquanto era devorada. Ela correu muito, sem olhar para trás, e quando finalmente alcançou o acampamento, desabou a chorar. Aquele aniversário realmente tinha sido inesquecível.